Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou passando aqui rapidinho para mostrar para vocês. Olha só esses dois paninhos de prato que eu acabei de estar, né, produzindo os barradinhos de coraçãozinho neles. Na verdade, eu estava fazendo ele até o meu barbante chegar. Meu barbante chegou, né? E agora eu dei uma parada agora nos panos de prato porque já tem bastante, graças a Deus, a pronta entrega. E agora eu vou dar, né, continuidade nos meus tapetes porque tem pouco. Então, agora eu vou já dar início aos tapetes, produzir mais tapete, jogos e de cozinha, banheiro, e depois eu volto com os paninhos de prato. Vou ficar uma semana no, nos paninhos de prato, outra semana no crochê, e assim vai. Essa semana será somente de barbante, na verdade, perdão, né? Uma semana será de barradinhos e a outra semana será somente de tapetes. E é isso aí, será uma semana de linha, né? Que é as mais finas. E depois outra semana será somente com barbante. Gente, eu amei, olha só. Passando aqui rapidinho, só pra deixar registrado pra vocês, né? Esse aqui ficou lindo na cor verde. Olha só que lindo esse aqui. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Estão linda a estampa dele. Olha só. E eu não poderia deixar de registrar aqui, né? Como eu falei para vocês, todas as peças que eu produzi, vou vir mostrar aqui no meu canal, tá? Para deixar registrado. Então, já terminei esses dois, vou dar uma paradinha e vou para o crochê de produção de tapetes. Gente, eu estou com a mente meio confusa. Por favor, gente, ai, me perdoando, gente. É muita coisa, gente, eu gravo aqui para quatro redes sociais. Gente, não é fácil. Eu termino um vídeo aqui, vou para outra rede social e vou para outra e vou para outra. E assim, às vezes eu tô tomando. Meu tempo tá sendo mais para gravar para as redes sociais. Às vezes nem tô produzindo muito, tô só mais gravando. Por isso, agora, terminar uma peça, eu já corro, já gravo e já posto para vocês, para não acumular muita coisa e eu não dar conta, na verdade, né? Mas tá aí, ó, esses paninhos de prato que eu terminei de fazer e simplesmente amei, gente. Amei, e eles são a pronta entrega. Você que queira adquirir, é só entrar. E eles são, pessoal, a pronta entrega, esses panos de prato, perdão, porque meu celular travou, gente. Eu tive que voltar tudo de novo. E aí, esses paninhos aqui, pessoal, eles estão disponíveis. Você que é aqui da cidade e queira adquirir, é só ir lá no meu Instagram, mandar uma mensagem para mim, que eu estarei respondendo vocês com muito carinho e levo até a sua casa, tá? Você que é aqui de Turmalina, você que é aqui da região, nós dá, né, um jeitinho de levar até você, tá bom? Você não vai ficar sem o seu pano de prato, sem o seu tapetinho, né, produzido por mim, gente. Então, é isso aí, meu Instagram é o mesmo nome aqui do canal, Cantinho da Cris Neves. Gente, a minha cabeça tá um pouco bem confusa hoje, na verdade é muita coisa para mim, sabe, resolver. E também gravar e depois postar. Às vezes, por isso que eu não tô postando muito, tá? Por causa da minha vida, é uma correria, gente. E às vezes eu faço confusão na mente, né? Tô falando uma coisa, daqui a pouco já falo outra. E é isso aí, gente. Então, é isso aí, ó. Minha produçãozinha de panos de prato. Então, até o próximo vídeo. Deixe seu like, compartilhe e comenta pra fortalecer, porque eu vou postar mais trabalhos meus aqui no crochê, tá, gente? Que Deus abençoe todos vocês.